mim! As meninas primeiro! Não! Chefe! Ainda bem que você chegou! Por quê? Crianças, pular a fogueira é muito perigoso! É nada! É sim! Querem ver? Ai! Tá pegando fogo, bicho! Viram que perigo que é pular a fogueira? Pode queimar o bombom! Nossa! Quem diria, hein? Poxa, gente, era óbvio, né? Agora vamos pra escola que a festa junina já está pra começar! Festa junina! Ei! Isso não é coisa que se faça, professora Krovskaya! Obrigada por ensinar as crianças, chefe! Sério? Eu servi de lição pras crianças! Tchau e continuem assim! Um exemplo pras crianças! A professora me acha um exemplo pras crianças! E a festa junina de Mongo e Drongo, Ablubanauta! Vamos ver na próxima semana? Esteja com a gente aqui no Abluba! O álbum de figurinhas do Mongo e Drongo você encontra no site da Cromo e também em todas as bancas!